Fala, tio Chico, boa noite, tudo beleza? Deixa eu te perguntar uma dúvida que eu tenho. Quando a realidade da mobilidade elétrica for fato no Brasil e for obrigado a gente que quer ter uma moto, quer ter um carro, for obrigado a comprar um carro elétrico, será que vai ter como ter um carro a combustão? Você acha que vai ter tipo um imposto para pagar se você quiser ter um carro a combustão? O que você acha sobre isso, na tua opinião? Ou você acha que não, vai ter que ser só elétrico mesmo e não vai ter opção de ter um carro a combustão, uma moto a combustão? Dá sua opinião, fazendo um favor aí. Valeu, tio Chico. Tem outro áudio aqui. Boa noite, tio Chico. Tudo beleza? Aqui é Claudinei de Varginha. Oi, Claudinei. É o seguinte, Chico. Estamos no ano de 2040 e a mobilidade elétrica é um fato real no Brasil. E temos que comprar uma moto elétrica. Beleza. A gente vai lá e compra uma moto elétrica. Só que aí passa um tempo e você começa a pensar, nossa, aquela moto que eu tinha, a combustão, com aquele ronco do motor, que saudade. E aí, tio Chico, será que vai ter como a gente ter uma moto a combustão pagando um imposto para poder a gente ter essa moto? Ou será que só gente que tiver dinheiro, tiver bala na agulha, vai ter condições de ter uma moto a combustão? Qual a sua opinião sobre isso, tio Chico? Fala aí. Valeu. Um beijo, Claudinei. É basicamente isso aí que você falou, cara. No futuro, só quem tem muita grana pra poder manter uma moto a combustão, tipo colecionadores, que vão poder circular com esses veículos. Por quê? As regras de emissão de poluentes serão muito severas e o imposto sobre esses veículos será absurdo. Então só colecionadores e pessoas entusiastas que tenham condição financeira de pagar o imposto anual e fazer todas as regras de certificação de emissão de poluentes para esses veículos circularem nas vias. E vai ser um imposto absurdo, tá? Muito caro. Para exatamente haver a restrição e a mudança. Então, a sua pergunta é sim. Ainda irão existir veículos a combustão no futuro, daqui a 50, 100 anos, mas serão veículos de museu, serão veículos de colecionadores, serão veículos muito restritos e caros de se manter, tá? Por causa dos impostos. Mas, para quem pensa assim, poxa, mas eu tenho eu vou falar de carro, tá? Porque é uma coisa mais... O visual não atrapalha tanto, né? O barulho sim vai incomodar a gente que gosta de ouvir um V8 lá embolando, né? Um V8 carburado embolando. Mas como tá embaixo do capô, a gente não vê. Então a gente vai olhar mais a estética do carro. Então vão existir motores elétricos. Já existem, tá? Foi lançado recentemente um motor elétrico que ele dá uma mochila. Com 335 cavalos, o primeiro motor elétrico da Koenigsegg cabe dentro de uma mochila. A fabricante sueca Koenigsegg, eu não sei se eu estou pronunciando corretamente, tá? Por favor, Cristiano Caco, me ajude. É internacionalmente conhecida por soluções técnicas disruptivas, como os três cilindros FreeValve de 600 cavalos que vai equipar o esportivo Gemera. E aí tá aqui, ó. E aí eu tô chupinhando aqui do canal Olhar Digital, tá? Essa é uma matéria do canal do site Olhar Digital. Ok? E tá aqui esse motor, ó. É este motor aqui que vocês estão vendo. Ele cabe numa mochila. E tá aqui uma garrafinha aqui do lado, só para mostrar o tamanho dele, tá? Aqui uma latinha, desculpa, garrafinha. Tá aqui, ó. E ele tem 335 cavalos, só que ele pode ser ampliado para 670 cavalos, ok? Ele pode ser ampliado. Então já é possível você. E já tem projetos, inclusive, de outras marcas que você pode fazer uma adequação no motor a combustão e você simplesmente anexar uma peça que é um motor elétrico sem modificar nada, sem tirar do cofre o motor. Então, muito provavelmente, para se manter a estética
de alguns carros a combustão antigos, se mantém o motor a combustão no cofre, desativado, só para manter a estética, e os motores elétricos, eles podem ficar nas rodas, eles podem ficar escondidos em algum local. Então eu acho que, por uma questão de estética, os motores vão continuar lá desativados, motores a combustão de carros antigos, mas eles serão movidos a eletricidade, motores elétricos, tá? Então, e moto pode acontecer a mesma coisa. Por exemplo, Harley Davidson, muito clássica. As Harley, né, que tem aqueles motores, são os motores icônicos em V. Então acredito que no futuro terão dispositivos que você vai colocar lá na moto, numa Harley, e ela vai ser elétrica, só que vai se manter a estética do motor desativado a combustão. Então ele vai estar lá, isso de veículos antigos, ok, gente? Não estou falando de veículo novo. Veículo antigo, quem é colecionador, quem tem uma Harley do avô, do pai, que no caso eu serei avô de alguém, e os meus netos vão, se eu mantiver uma Harley até lá, os meus netos podem ter a minha Harley e dizer, ah, era do meu avô, e aí eles vão adaptar um motor elétrico na roda ou em algum lugar lá da moto, e vai manter, que é miniaturizado, e vão manter o motor a combustão original somente por uma questão estética, para se manter a originalidade da moto. Vai acontecer isso, é fato, não é, não vejo, a miniaturização dos motores é um fato, tá aí, um motor que cabe numa mochila. Então eu acho que sim, teremos veículos 100% elétricos, mas os veículos a combustão, eles poderão circular, mas pagando impostos absurdos, mas ainda que eles existam, eles não vão precisar ser depenados, né, perder a originalidade, porque você pode adequar motores elétricos miniaturizados para que eles possam funcionar e circular na via sem que os motores a combustão estejam operando. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.